Olá pessoal, tudo bom? Aqui quem fala é o Genesi, do canal Genesi Quitanco. Estou aqui em Carnaíba, na Feira de Gado, certo? Pouquíssimo gado, como vocês estão vendo, ok? Mas o que importa é fazer o conteúdo, certo? Peço que inscreva-se no canal, deixe joinha, curta, compartilhe, ok? E vamos de pesquisa, pessoal. Olha aí, ó. Vou começar aqui pelo pai de Emerson. Vai. Aí. Filmar aqui, pessoal. Em seguida perguntarei o preço, beleza? Olha só que belezura. Olha. Legal, né, pessoal? Essa junta aqui, ó. Olha. É tipo um piau. Opa, tudo bom? Agora, se você ver a carne na bacia. Olha aí, pessoal. 5,100. 5,100, né? Olha aí, pessoal. 5.100, pessoal. Essa junta aqui, viu? De Emerson de Carnaíba. Ok, olha. Ok, pessoal. Vamos lá, pessoal. Olha aí, ó. 10.600. 10.600. Beleza. Olha aí, pessoal. 10.600 e 5.600 aqui, ó. Olha. Olha. Certo, pessoal. Vendedor Jesus daqui de Carnaíba. Ok, ó. Só pra farra. É isso aí, pessoal. Olha aí, ó. Vamos lá. Vejam aí, pessoal. Aí. Cadê o boi todo esquerdo aí? Quanto é o boi? Olha aí, pessoal. E aí, olha. Aí, qual é o valor, senhor? Esse aqui é 2,5. Esse aqui do preto lá. 2,5, né? Esse aqui é 1.350. 1.350 esses aqui, viu, pessoal? Esses maiores é 2,5. Os maiores, pessoal, 2,5 ali, certo? Olha. Aí. É isso aí, pessoal. Compartilhem, viu? Vamos lá. Beleza. Pessoal, essa daqui, ó, é do vendedor Naldo Pinto. Olha. Beleza? Do vendedor Naldo Pinto. Olha. 10.800 aí, né? 10.800, pessoal. Vê aí, ó. Não pintar aqui, viu? Quem é pessoal, ó. Esses aqui, pessoal, é de Viva, viu? De Carnaíba, ó. Beleza? É de Viva aqui, ó. Aí os rapazes aqui, pessoal, preferiram não passar o preço por ele, certo? Ele teve que dar uma saidinha e deixou aqui, certo? Mas ele não deixou o preço do gado dele, beleza? Vou deixar aqui só registrado, certo? E é isso aí, ó. Beleza, pessoal? Olha aí. Isso aí, pessoal. Bem, pessoal, já acabei por aqui pelo pátio, né? Agora eu vou começar nos currais, beleza? Vamos lá. Olha aí, pessoal.
curral aqui. A quanto, senhor, aqui? Aí é meu aí. Aí é a partir de 1.500 para frente tem gado. Beleza, beleza. É isso aí, pessoal. Olha. O senhor ali, ó. Saiu ali. Beleza? Vermelho já foi vendido. Aí. Foi vendido aquilo ali? Foi? Beleza, beleza. Isso aí, pessoal. Aí, foi dar uma mexida aqui, pessoal, no gado pra vocês verem, ó. Olha aí, ó. Vixe. Bom, né? É isso aí, pessoal. E vamos lá. E mais um curral aqui, pessoal, olha. Djalma, seu aqui, né? Aí, ó. Esse ali também, Djalma. Pode falar os preços, por favor? 3.500 a vaca parida. Isso aqui é quanto? Ué. Não vi a buma já dali, ó. Ué. Beleza, pessoal? Certo. Olha aí, ó. 3.500. 3.500 a vaca com a garrota ali. Beleza, pessoal? Olha. Ele tá falando baixo, pessoal. Tô aqui tentando traduzir o que ele tá falando, beleza? Olha aí, ó. Ainda falta aqueles currais ali, pessoal. E saber o preço desses aqui, viu? Que também é de seu Djalma, beleza? Deixa ele conversar ali. Vamos lá. Tem uma separada aqui, ó. Separa. Olha, ele tá mostrando ali. Ô, Djalma, esses ali tá quanto? Ali tá 1.500, viu, pessoal? É 1.500. Ok, pessoal. Botei só. Tira a bezerra. Bota pra cá, bota pra cá. Ninguém aguenta você. Não é isso aí? Engomadinho? Engomadinho aí tá. Esses aqui, pessoal, que ele falou que é de 1.500, beleza? Certo, pessoal? E vamos lá. Olha aí, pessoal, tô aqui no curral do Naldo Pinto, olha. Vê aí, ó, os animais que ele tá disponível, beleza? Isso aqui é mansinho, ó, tô passando a mão e tudo, ó. É 10.800, pode vender aí, que me dá garantia. Olha aí. Só pra ir no dia até o dia já hoje. Só pra ir no dia até o dia já hoje, 10.800. É 1.800 seu e 9 dele. Olha aí, pessoal, tô dando uma olhada aqui no gado, certo? Em seguida eu perguntaria o preço. Ô, oh. Aí, Oliveira aí. Vê aí, pessoal. Sabe? Ei. Certo, pessoal? Não, não aguenta não. Bom dia, seu Naldo. Você pode ver os preços, por favor? 4.200 aqui, ó. 4.200 preço pra vender, ó. Beleza, olha aí. Esses garrotinhos aqui, se o menino não quiser, ó. Esse aqui com esse aqui, ó. Uma junta de boi aí, ó. Acho que não tem gado barato no mundo aí, uma junta de boi aí, ó. 3.800 aí, ó. 3.800 lança pro quarto. Escrevendo. 1.900 aqui, ó. 2.800, 3.200. Ok. É isso aí, pessoal. Olha aí, ó. É isso aí, pessoal, aqui é o gado Naldo Pinto aqui, viu? Carnaíba, Pernambuco. E vamos lá, pessoal, vamos pro próximo curral. Ó, pessoal, mais um curral aqui, pessoal. Eu tô, ó, mostrando os animais. Vê aí, ó. Aqui é de Michel, pessoal, de Carnaíba, ó. Viu, pessoal? Michel de Carnaíba aqui, ó.
Michel, qual o preço aqui? A 2 mil pelo outro, pessoal, aqui, viu? Michel do Carnaíba aqui, viu? A 2 mil. Beleza, pessoal? É isso aí. Olha aí, pessoal. Mais um curral aí. Mostrando aqui, pessoal, os animais. Pessoal aqui, ó, de Carnaíba. Vê se... Olha aí. E aí, Vivo? Estão aqui, né? Qual é o preço, Vivo? Você vai aí a 2.500. Você vai cair 2 conto. Certo. 2.500, pessoal. A vaca 2 conto aqui. Beleza, pessoal? Olha aí. Isso aí, pessoal. Pessoal aqui do Carnaíba, viu? E Vivo aqui, olha. Ok? Opa. Isso aí, pessoal. Olha. 3.800, é? Certo. Olha aí, pessoal. 3. Olha. E esses aqui, viu? Por favor. Só falta esses aqui. Viu? Olha aí, pessoal. 1.800, tá juntinho aqui, viu, pessoal? De Vivo aqui, viu? Beleza? 1.800 tá junto aí, ó. Ok, pessoal? Bem, já concluí, pessoal, a feira, certo? Foi muito breve aqui. É isso aí. Bem, pessoal, saindo lá da feira do gado, olha. Até que tem um pouquinho de criação, pessoal, aqui fora, olha. Só tô mostrando pra vocês, beleza? Olha aí, ó. Só mostrando aqui, viu? Olha aí, ó. Olha só. E aí, tá dando uma filmada aí? Tô dando uma filmada aqui. Vê aí, pessoal, olha. Apenas mostrando aqui, viu, pessoal? Apenas mostrando. Começa agora, meu querido. Pode ficar pra cá. Certo. Olha. Dois borreguinhos, tu quer uma parelhinha assim, ó. Olha, Jané. Olha a cabra aí. 1 litro de leite garantido aí, viu? 350 conto. Olha aí, pessoal. 350 conto. E aqui a marrazinha, ó. 300 conto. Beleza. Viu? Vê aí, pessoal. Olha. Isso aí. Viu? Olha. Tá boa, pessoal. Aqui é a feira, viu? E tem até que tem caprinos hoje e ovinos, né? Olha aí, ó. Vamos lá. 380 tá parido. 380 parido, né? 250 aqui. 250, viu, pessoal? Aqui, olha. 350 aqui, ali. 350 parido. 350 essa daqui, pessoal. 380 ali. É isso aí, pessoal. Estamos aqui, pessoal, na feira de gado de Carnaíba, viu? Olha aí, ó. Vamos lá, pessoal. Olha, pessoal, 420 ali, ó. Olha. Bom aqui, viu, pessoal? Vê aí. Isso aqui é quanto, senhor? 450. 450 ali, né? 350 aí. 160 aí, viu, pessoal? Vê aí, ó. Bom, né, pessoal? Vê aí, ó. Cadê? Aí. É isso aí, pessoal. Esses outros ali é do senhor, não? É não. É não, né? Ok. E vamos lá, pessoal. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. O vídeo foi curto hoje, olha. Certo? O vídeo foi curto. Espero que vocês tenham gostado. Aqui é o Genesi, Genesi Titano, beleza? Opa. Oh. Concluindo aqui, pessoal, mais vídeos pra vocês, ok? Das feiras de gado da região, né? Tabira região, certo? Essa daqui é a de Carnaíba.
Olha aí, ó. Certo, pessoal? É isso aí. Valeu, fique com Deus. Até a próxima, pessoal. E fui.